Com fome? Então, finalmente o Zarek Besh chegou. Cada um de vocês representa algumas das organizações criminosas mais poderosas da galáxia. Bikes, Aurora Escarlate, Huts. É uma era de ouro para o submundo. A Estrelinha da Morte do Império explodiu em pedaços e as autoridades estão distraídas com uma rebelião incessante. É a oportunidade de lucrar milhões. Mas, para minha surpresa, um de vocês manda um espião para minha casa quando eu achei que pudéssemos dividir a fartura. Basta, Sliro. Não vim aqui para ouvir mentiras enquanto os seus ratos do Zarek Besh esfolam nossas rotas de especiaria. Dadyani Tuamalar. Sabe, meu irmão era o herdeiro da fortuna da família. Ele já se foi. Mas você lembra ele. Ele tinha prioridade. Até no jantar. Se ele terminasse a refeição, pegava o meu prato. Tudo que eu podia fazer era passar fome, vendo ele comer. Qual é o sentido disso? Se Zarek Besh quer parceiros, esqueça. Tentamos, não funciona. Parceiros? Não ouviram? Eu tô faminto. E é hora de comer. Eu sei, amigão. Só me dá um minuto. Vai funcionar, né? Dink Ferrick. Onde foi parar? Tá bom, tá bom. Então vamos lá achar comida. Ah, queria comida de verdade. Ah, já pratiquei bastante. Tá na hora da verdade. O scanner da polícia tá quieto hoje. Que fique assim. Tô juntando anéis pra hoje à noite. Você está deixando passar uma boa grana. Não conheço a equipe, não gosto disso. Se mudar de ideia, só me avisar. E aí, Bram? É pra mim? Não. Mas isso é... Ah, meu grampo. Sim, e quebrou. Um sucateiro estava vendendo na praça. Ele disse que achou na área do Sexto Kim. E agora você vai dizer que se meter com o Sexto Kim é uma má ideia. Isso vai acabar te matando. Essa é outra forma de dizer. Você não tem equipe, Kay. E continua aceitando trabalhos arriscados que sempre acabam dando errado. Se quiser uma coisa bem feita, faça você mesma. Eu sei. Você deu um pouco de azar. Azar? Eu tô sem marcas, quebrada e vivendo num sótão. Por que você não fica no casco rachado hoje à noite? Arruma um jantar. E deixa que eu consiga alguma coisinha pra você. Algo fácil. Ou você pode me dar esse trabalho que tá aí no seu pad. Boa tentativa. Então tenho planos. Toma aqui uns créditos. É pelo grampo. Não precisa. Vou deixar pra pagar o seu aluguel. Não precisa mesmo, Bram.
A gente não vai chegar a lugar nenhum com um grampo zoado. Vem, Nix. Vamos ver o Pribon. Aí a gente invade o Clube Tarsus e rouba os documentos forjados do cofre. Com sorte, vão colocar a gente numa nave para os mundos do núcleo. Nix, cata aqui. Bom trabalho! E aí, garoto? Mas que difícil. Dos três Meiloruns que o seu ladrãozinho roubou de mim semana passada. Aí, você não sabe se foi o Nix. Não vejo mais nenhum dele por aí. Paga logo o que deve ou vou entregar ele. Aí, não fiz. Tô ocupada. Só escuta. Tem uma vaga na equipe de limpeza de canos. Às vezes os droides ficam presos e seria bom ter alguém que saiba rastejar. O trabalho é duro, mas é honesto. Foi mal. Eu tenho planos. É. Você sempre tem planos, Kay. A extorsão rolou solta essa noite. A polícia vai se encher de créditos. Você não vai acreditar no lixo que esse pessoal joga fora. O que você acha, Nix? A gente volta pro casco rachado e faz uma aposta? E os negócios, Veilek? Muito bom. Não consigo sair pra fazer uma fezinha na mesa de apostas. Tenho até uma dica de quem vai vencer. Eu posso fazer essa aposta pra você, porque você é meu amigo. Ah, é? Ia ser ótimo. Tem um datapad aqui por perto. Anotaram o nome de quem vai vencer nele. Encontre e aposte tudo. Sem problema. Ai, eu quase me sinto mal por ele. Mas eu preciso mais dos créditos. Todos os comerciantes foram pra Copa Cantobite. Oi? A galera está agitada!
Vamos lá, que seja bom. É isso aí, é a maior corrida da galáxia. Alguém tem que acreditar em você. Ok. Parece que a corrida está prestes a começar. Você consegue! Não vemos uma largada assim desde o grande. Tudo se resume a esse momento final! É a tosca atrevida! Eu sabia isso! Não podia ter pedido um espetáculo melhor! E temos mais chegando em alguns instantes! Próximo carregamento, vem aí. A parte sul. Lá está o Prison. Prison. No patake. Chichi no gabetisa tu gamna? Na Six King Pint Ut de Duana Uba Japagoyama Sif no Lia Club Tassis. Qual é? Eu só quero consertar o meu grampo. Andi Chusa Tadis Galif. Sosa Uba Ropada Tis. Zum Pit Crispo. Os documentos forjados dentro da câmara são minha única forma de sair desse planeta. Cansei de Cantobite. Abacanto Sati Uba. Ótimo. As únicas opções aqui são. O sexto Kim ou a cadeia? Aku, anuba tinka zakutu utwata? Eu tenho uma chance de faturar com esse esquema. Talvez até veja os mundos do núcleo. Priban, me ajuda uma última vez e eu sumo da sua vida. É Niki, jutkapa jakrida. Uba satutu tatnolia jakanto kuba. Jekapa uba tat. Caramba, um elogio. Quem sabe o Nix e eu voltamos aqui depois que ficarmos ricos? Opa, tem que dito que Kiyuna que. Água basabata. Beleza. Vamos testar. Funciona direitinho. Ah, ok. Agora a gente pega o documento no Clube Tarsus. É a nossa passagem pra fora daqui, Nix. E aí, quando você for ver, tamo rico. Eu catei peças suficientes pra que eu... Ei, pega lá. Mandou bem, Nix. Mandou bem, Nix. Sapatos.
Noite agitada? Você não vai entrar, Kay. Chega de ratos no clube. Muito engraçado. Anda, Nix. Vamos achar uma entrada. Ah, erro meu! A gente consegue passar. Ok, não tem mais volta. Se segura, Nix. A gente vai subir. Tô bem. Faz o seu lance, Nix, que nem eu te ensinei. Chegamos. Delphi está no cassino essa noite. Ela tem o Fari disputando. Seja como for, cassino. Haja naturalmente. A gente sempre vem aqui. Quase lá. O documento tá no escritório do chefe. Alguma coisa? Um jeito de entrar no escritório do seu chefe. Eu devo uma grana pra Wen e eu quero pagar. Não vai rolar. Vruel tá escalado hoje à noite. Ninguém passa por ele. Ah, o cara é um Slimal, né? É, ele só liga pra duas coisas. Grana fácil e speeders velozes. Acabou de comprar um T-85 novinho. Deixa eu adivinhar. Ele só fala disso agora? Ama mais que a própria mãe. Posso te pagar uma bebida? Não, eu consegui o que eu queria. Valeu. E aí, então, eu sou a Kay e você vai me deixar passar. Você não está na lista. Ah, o meu amigo Preban me colocou na lista. Preban devia ter pagado mais. Aí, você conhece alguém que tenha um T-85? Conheço. Eu tenho um. Speeder legal. Tem uns sucateiros tentando roubar ele lá fora. Quê? Sai da frente. Ninguém vai roubar meu Joven. Acabei de customizar ele. Pegar o documento e vazar. Olha isso. Aqui estão eles. Qual é, Preban? As instruções não tinham um pressostato. É quem fez? Tim Ferrick. Deu ruim. Deu muito ruim. Ataca!
Tá bom. A gente tem que sair daqui. Era para as coisas terem sido diferentes. O que eu fui fazer? Isso não é hora de correr. Só desiste. O que a gente vai fazer, Nix? Eu não achei que ele ia pegar a gente. Pegamos o documento. O casco. A gente vai ficar seguro lá. A gente fica escondido um tempo sem sair do sótão. Isso. Anda, vamos voltar pra cantina. É o único lugar seguro pra gente. Nada do Bram. Ótimo. Prefiro evitar essa conversa. Bram, eu não quero falar disso. Você achou que poderia entrar lá e roubar os Scandocs mais valiosos de Canto Bight? Te avisei, Kay. O sexto Kim vai querer te pegar. Kay Vess! Sabemos que está aqui! Facilite! Não diga nada. Não faça nada. Não! Qual é? Ela não tá aqui. Mentira. Acha que eu quero meu bar destruído assim? Tô farto dessa garota. Na verdade, vou ajudar a encontrá-la. Aí, acho que ela tá aqui fora. Não. Não se atrapalharia. Vamos lá! Bram! Não é nada. Sua perna. Não é nada. Essa equipe é nova. Alto risco. Mas haja o que houver, termine esse trabalho. Só a grana já basta para pagar um transporte extraplanetário. É isso que você quer, né? É hora de ir, Kay. De vez. Eu vou voltar. Não. Não vai. O sexto Kim tá por toda parte. E eles não podem ver a gente, Nix. Onde ela está? Então, ela atacou mesmo.
Eu não sei. Quer dizer, eu soube que ela tem um canto em cima da cantina. Alcançaram o Breban. Abre! Pelo visto, não sou só eu que precisa sumir de Canto Bite. Tá. O datapad do Bran disse que o nome do contato é Daniel. Deve estar por perto. Sobe aí! De onde você é? Você é daqui. É, mas eu nunca consigo ver assim. Cidade divertida. Você não é daqui. Quem é o alvo? Um chefe chamado Sliro. Ele comanda a quadrilha Zarek Bash. São novos. Ricos. E dizem que deixaram o submundo assustado. Ou seja, tem segurança. Bastante. Mas uma fortuna pra nós entrarmos no cofre. O quebra-senha. Acho bom você e seu amiguinho serem bons como o Bram falou. Desce aí. Daniel, como é que vamos começar? Quando você estiver no local, a gente ataca a entrada principal. Você precisa entrar, desativar a segurança e chegar na câmara. Vocês não brincam em serviço. Pra atacar um chefe como o Sliro, não dá pra brincar. Aproveita a vista, Nix. De um jeito ou de outro, é a última vez que a gente vai ver. Tomara que o Bran esteja bem. Ele me ensinou tanto e eu retribuo assim. Acho que dá pra me pendurar. Segura firme, Nix. A gente tem que subir. Daniel, eu tô vendo uma torre. Pode ser uma entrada. Você é a ladra. Tamo em posição e aguardando. (Risos)
Não olha pra baixo, Nix. Daniel, eu tô olhando pra mansão. Quão rico é esse tal de Sliro? Ele tá entre os 5 mais ricos da Orla Exterior. O Sliro ergueu o Zarek Bash do nada e isso não sai barato. É o império do crime pessoal dele. Fora isso, ninguém sabe nada sobre ele. Você sabe como escolher um alvo. Se quer enriquecer, você tem que ir onde o dinheiro tá. Cantobite parece muito diferente daqui de cima, não parece, Nix? Eu não acredito que finalmente a gente vai sair desse lugar. Sei lá. Bom, a gente queria uma chance nos esquemas grandes. Ok, Daniel. Foi em posição. Começando o show de fogos. Entra lá. O que é isso? Soando o alarme! Deve dar pra ver isso do outro lado de Cantobite. Achou alguma coisa, garoto? Beleza. A gente tem que ficar fora de vista. É o lugar mais legal que a gente já roubou, né? Daniel, entrei. Pega a turbo plataforma. É o caminho mais fácil da câmara do Sliro. Ok, barreira de energia. A fonte deve estar em algum lugar aqui. Nix, encontra esse gerador. Isso deve servir. A gente tem que evitar, Nix. Ah, ali tá a turboplataforma. E é claro que tem uma barreira. Não era pra isso aqui ser um lugar seguro. Quem quer que seja, não vai passar do portão principal. Quem mandou mensagem pro mesmo? Vai por mim. Já estão resolvendo.
Hora do show, amigão. Acho bom ficar longe dessa coisa. Você quer confusão? Ok, isso deve ter desativado a barreira. Anda, Riggs! Eles estão vindo pra cá! Uou! Você vai morrer, ouviu? Hã? Abaixa! Anda! Espera, o quê? Você ainda não venceu. Hã? Onde tá você? Ela tá... Qual é o seu... Anda, a câmera tá esperando. Daniel, eu tô na plataforma. Anda rápido, ok? Há quanto tempo pra polícia de Cantobite chegar? Essa é a base do Sliro. Ela não vai aparecer. É, só mais do Zerik Bash. Olha aí, a câmera. Temos disparos. Então tá. Ok, Daniel. Eu neutralizei a segurança. O caminho tá livre. Vai até a câmara. Vamos limpar aqui e te encontramos aí dentro. Uou! Oi! Eu preciso entrar. O nome passa. Daniel, eu tô na porta da câmara e tem um droid. Você conhece o TT-8L. Que bom. A senha é grande Ocha. É claro que é. Ei, volta aqui. Eu sei que tá aí. Grande Ocha. Oi? Acho que é assim que esse podre de rico parece. Vamos abrir isso aí. Hã? Você não é do Zerik Bash? O que é isso? Cadê a minha grana? Aceito uma ajuda aqui. Eu fiz tudo certo. O código tava certo. A Sarah, você encontrou? Não. Mas as histórias sobre Sliro e Zerik eram reais. Temos que ir. Você recebe quando estivermos seguros. Pera, ninguém se mexe. Me paga agora ou só me paga. Somos a Aliança Rebelde. E? Acelerem aí! Junte-se a nós, enfrente o Império pelo futuro da galáxia. Quanto pagam? Não temos tempo pra isso. Daniel, pera! Olho vivo, ok. Vamos lá. Pra sorte.
Escolher a marca é metade da jogada. Viu? Eles nem sabem que existimos. Você é jovem demais para roubar. Cadê você? Fiz besteira. Cuidado! Ei! Bem-vinda de volta. E aí? Qual foi a lição? Não acho que sempre vai ter alguém lá. É minha garota. Tá, eu posso explicar. Você deve ser o Sliro. Seus amigos te abandonaram. Amigos? Que amigos? Há quanto tempo você faz parte da Aliança Rebelde? Ah, é sério? O que os rebeldes querem do Zarek Bash? Olha, eu não conheço nenhum rebelde, mas eu conheço... Gente, me deixa aí. Consigo respostas e resolvemos juntos. Você vai ter que fazer melhor do que isso. Fogo nela! Ela não pode sair daqui com vida! Você nunca me deixa na mão, Nix. Tá bom, tá bom. Como eu dou fora daqui? Você não vai sair com vida. Pronto, Nix! Pera, o quê? Deve ter uma saída daqui. Não faz barulho, Nix. Quero que marquem ela agora. Prometo uma fortuna para quem me trouxer a cabeça dela. Não vai ter lugar na galáxia para ela se esconder de mim. Por favor, não seja uma lixeira. Ah, já são dois trabalhos que dão errado, Nix. Isso é mais que azar. Ok, Nix, novo plano. Vamos roubar a nave e voar pra longe daqui. É, eu também acho arriscado. Nix, explode aquilo. O que é essa coisa? A gente tá preso, Nix! Tá ferida! Cuidado! Parem ela! Parem ele! Não! Para agora!
indo. Que nem pilotar um speeder, né, Nix? Não. Não é isso. Foi mal. Segura. Ha, pronto. A barreira já era. Então vamos lá. Opa. Tá um pouco perto demais. Ai, quase lá. Oxara, qualquer lugar vale.